Olá, criador! Sou Carlos Alexandre aqui do Canário Qualitá. Como sempre, é uma honra ter você aqui acompanhando meu trabalho. Vou mostrar para você aqui, você já sabe quem é esse canário, né? Esse canário aí é o Cobre Elmo, é isso aí. A gente está acompanhando a saga do Cobre Elmo, né? Pois é, aqui ele já está com uma fêmea que é cobre clássico, ok? Nos vídeos anteriores eu mostrei ele lá com a fêmea Canela, ok? A fêmea Canela ainda não está prontinha, né? Vai entrar em outra postura, mas ainda não está prontinha. Essa aqui também está quase nos dias já de botar. Então, o que eu vou fazer? Eu já estou passando ele aqui nessa, porque ele acabou que congestionou. Né? Tem essa aqui e tem a outra do lado também, que daqui a pouquinho eu vou te mostrar. Que é o seguinte, ela já está bem prontinha essa daqui. Então, eu tenho que passar ele nessa aqui e na outra também. Ele é portador de marfim, né, de vermelho marfim. Então, eu vou utilizar ele em outra fêmea de cobre clássico que já é marfim, ok? Então, eu vou ter aqui portadores de marfim e lá com a outra fêmea eu já vou ter também marfim. Daqui a pouquinho eu te mostro a outra fêmea. Mas eu quero te mostrar uma coisa aqui bem bacana, mas primeiro vamos olhar a outra fêmea lá. Deixa eu te mostrar a outra fêmea de cobre. E eu vou ter que passar ele nas duas. Dá uma olhada na outra fêmea. Essa outra fêmea aí é marfim. Ok? Essa fêmea já é marfim. Ela é vermelho marfim. Ela é intensa, tem cobre intenso. No caso desse canário passando nessas fêmeas, eu vou tirar já portadores da mutação eu. O que eu quero tirar aqui, portadores da mutação eu. Ele estava aqui, eu vou passar ele, vou deixar ele um pouquinho com essa fêmea aqui também. E aí é acertar, né? Ele não ficou com nenhuma fêmea ainda. Ele ainda não me mostrou, me provou que ele está enchendo o ovo, então é uma tentativa, ok? Já estou passando ele aqui. Deus abençoe que enche ovo, né? Se encher ovo, eu estou feito, porque eu tenho essas duas fêmeas, tem mais duas aqui que estão afrontando. E tem uma outra mosaico também que eu quero passar ele. E tem a canelinha lá, aquela que eu mostrei no outro vídeo, né? Essa aqui tá bagunçando bastante o ninho já. Deixa eu te mostrar aqui como que tá a barriguinha dela. Ela tá bem prontinha já. Essa aqui tá bem prontinha. Ela tá quase nos dias de botar já. Dá uma olhadinha aqui pra você ver, ó. Viu aí, a barriguinha já está bem inchadinha, né? Já está fazendo o ninho, já está confeccionando o ninho aqui, levando material para o ninho, está fazendo já a baguncinha dela, conseguiu pegar aqui um pouquinho de jornal, né? Rasgou aí uma folhinha de jornal e aí está jogando aqui também. E está fazendo a baguncinha dela, está preparando o ninho dela. Daqui a pouquinho ela começa a botar e Deus queira que o machinho consiga encher ovo, né? Se encher ovo nessas primeiras posturas aqui, para mim vai ser bom demais, ok? É uma aposta que eu tô fazendo aí, como você sabe, é só esse machinho que eu tenho. Então, dando certo aqui, eu vou ficar feliz demais. Se não der também, paciência, né? Ano que vem é outro ano. Se ele não encher ovinho aqui esse ano, é continuar trabalhando e até eu conseguir uma quantidade maior de pássaros, né? Porque é aquela coisa, às vezes é complicado quando a gente tem só um, porque se der problema nele, acaba atrapalhando o problema. Depois eu vou te mostrar um outro machinho que eu vou passar numa fêmea cobre também, só que ele é verde, ok? Se não der nada por aqui, pelo menos eu tenho um verdinho eu, que eu vou passar nas fêmeas cobre, porque aí eu faço um meio fator, né? Eu misturo ali o amarelo com o vermelho e vou trabalhando. Não pode deixar de trabalhar, né? Tomara que dê certinho. Se não der, como eu disse, paciência. E ajude compartilhando esse vídeo aqui com seus amigos. Coloque aí nos comentários o que você está achando desses vídeos curtinhos que eu estou fazendo aqui, mostrando a minha criação bem de pertinho para você. Coloque aí nos comentários. Não esquece que a gente está fazendo live praticamente todos os dias, tá joia? Às 8 horas da noite. Dá o seu like aí, clique em curtir. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. E me segue também lá no Instagram, @canarioqualitar. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Fica com Deus.